O bagulho tá doido, o bagulho tá doido, tá de verdade. Hoje, mano, sei lá. Tem que rir demais. Tá bebendo uma água já, tá pra começar bebendo água hoje, mano. Vai começar bebendo água que hoje o bagulho vai ficar doido, doidão. Caralho, 20k na live já. Ai, deixa eu brotar o Discord aqui, tropa. Calma aí, deixa eu brotar no meu Discord aqui, mano. E aí, minha tropa, desbanidos. Vai, mano, convida eu aí, mano. O dia vai começar, cara. Diário, vai jogar diário. Banido joga diário. Cadê? Vai ficar farpando, parceiro. Tá cedo, começa não. Ah, que isso, mano. Que Começa isso, não, mano. hein, Já tá Que perguntando, mano. isso, cara. O cara já chega assim, mano. Até o GS, tropa. O GS tá muito capudo, mano. Tô Não, bobando, não, viado. não. O melhor, moleque, eu comecei a rir. O cara foi no superchat. Ué, o Jess levou o banner da capa. É diferente. Ele é diferenciado, tropa. Diferenciado. Tamo junto, rapaziada. Acessa o like ali, mano. Ah, vou entrar aqui, calma aí. Mano, vou até tomar um todinho, mano. Peguei até meu lance do pós-camp Mano, aqui, toma tropa. Papo reto, todinho. Ô, puta que desgraça. Ô, PH mandando. Baque X7,5. Vazou o quê? Baque X7,5, que isso, PH. Rapaziada, o bom é que agora a galera pode ganhar NFA, né, mano? Nós tá dando chance pro time, Abriu mano. o caminho pros meninos ganhar. Rapaziada, então nós tem um NFA e meio porque a gente tá em primeiro. Então a gente tá junto. Vem. Cadê? Chama. Cadê? Vem, aceitei. Mano, não tô conseguindo. Você tem. Bora. AP quitou também? Quitou. Quitou? Vai logo, mano, os caras vão ver assim. Chama aí. Chama. Chama aí. Fazer assim, puta que pariu. Será que a gente pode contar aquela novidade lá, mano, que PH falou, viado? Pode ser? Eita, posso perguntar aqui no WhatsApp? Pergunta aí, mano. Rapaziada, ó, Aqui. se o patrão... Aí, patrão, já soltou um donatão de 50 aqui, parceiro. Tô gostando. Se o patrão liberar, a gente vai soltar uma coisa boa pra vocês. Cadê? Chama aí. Podemos contar. Parceiro, essa novidade vai ser... Chama aí, cara. Quero jogar, mano. Muda a senha. Os caras logou no bagulho. Cadê? Caramba, os caras tá entrando. Caralho, a P quitou também, eles. Eu vi. Eu também? Não, eles Tá montando grupo, John. Hip. Ô, tu. Oi. Ah, Sabe qual é a pior coisa, tropa? É que quem deu a ideia do Black Box fui eu, né, mano? Não sei se é pra rir ou pra chorar, viado. Caralho, mano. Ai, cara. Foi mesmo, tropa. Rapaziada, dei a ideia do Black Box na época, tropa. Pra gente ter um jogo melhor, tá ligado? E realmente, mano, vazou a senha, cara. a parada, mano, melhorou, tá ligado? Porém, mano, tem os banimentos que, mano, não tem lógica. E tem os caras que era pra ter tomado ban que não tá lá. Eu não entendi essa lista não, mano. Não entendi essa lista não, mano. E rapaziada, na moral, quem acompanha competitivo desde o começo aí, o Jordan joga desde o começo, tropa, esse cara joga, desde o começo, tá ligado? Na época não existia nem essas paradas, mano, não existia. Mano, E o cara já destacava, tá ligado? Desde a época que não tinha sala personalizada. A gente jogou o campeonato com Black Box, sem Black Box, ganhamos, perdemos, do mesmo jeito, tá ligado? E, mano, não tem lógica, velho, não tem lógica, tá ligado? O João ter sido banido assim. O cara mora com a gente, joga Free Fire o dia todo, cara, só joga isso, cara. Só joga isso, esse cara, No mano. corredor da Né, mano? Eu sou o que mais treina nessa porra. O João é o que mais treina, tropa, papo reto. E tomou um ban onde, tipo assim, mano, tem alguém dando retorno desgraçado aí, cara. É quem? Alô? Alô? E tipo, os caras não falaram, tá ligado? Na real falou, né? Só não mostrou pra gente o que foi. Falaram que foi o quê, John? Regedit pra melhorar a prisão da Alp, mano. Eu nem sabia que existia essa aí. Mas já que os caras falaram que foi isso aí, mano. Os outros casos a gente não sabe o que foi. Mas o John falaram que foi isso, tropa. Falou que o John modificou um negócio no Regedit que muda a parada pra Alp, tá ligado? Esse Regedit aí eu nem sabia que existia não, mano. Ele tá explicando. Mas foi isso aí, tropa. E aí, mano, não provaram pra gente, tá ligado? Afirmaram isso.
E só afirmaram. A gente pediu pra mostrarem pra gente, não teve transparência. E já que não vai ter, mano, a gente quitou do camp, mano. A gente quitou. E fé, mano. Eu moro com o cara, confio no cara. Mano, pode ter certeza, tropa. Eu não ia estar aqui botando em risco, porra, tudo, mano, à toa, tá ligado? A gente confia no cara, mano, e sabe que não teve, mano. Então, mano, fé. Já tá lenda. E até porque Rage Edit, tropa. Mano, esse Rage Edit aí, mano, tá mais pra hack, tá ligado? Do jeito que o cara falou. O cara falou. Porra, não seria Rage Edit o nome do bagulho, mano. É bagulho pra melhorar a precisão da Alp. No caso, tipo, o jogo já tem auxílio de mira. A tropa quitou também. A tropa quitou também? Pronto. Acabou a NFA. Ou seja, Meu Deus, acabou a NFA. Eu usava pra dar. Acabou a NFA. Acabou. Ainda bem que pode dar só o Caralho, peito, filho. Nunca vai cair. E a tela? Vou botar a tela do jogo, tropa. Que naquela postagem lá, cadê quem foi que postou? John meu, mano? É tu atualizou? Hein, John? Oi? O cara postou, ainda bem que eu sou fã da Lezinha. Foi MVP nunca não dando capa na. Caralho, fui ver, foi o. Trola como, parceiro? O que eu tenho a ver? Né? Postaram que a Lezinha foi MVP sem dar com capa, velho. Tem que exaltar ele. Meu pai é Lezinha. Ei, mano, alguém tá de gavião? Tomara que esteja, hein, parceiro. Meu Deus. Não tem ninguém de Mas vai cair o BS mesmo? Lógico, né, filho? Diarizado, que era um mole. Vale quanto? Não, se ganhar os 3, vai ganhar. Ô, tu, tem o teu PH, mas vai poder lançar novidade? Pula aí, velho. Ninguém de pet, meu irmão. Cadê o tu? Tamo junto, rapaziada. Vai entrar próximo. Vai vazar, hein? Olá. Olha os caras lá embaixo, mano. Ah, morremos. Ah, vamos Morremos. lá, rapaz. Tô sem pet, muito obrigado. Foca aqui no diário. Você usa pet, mano. Ah, morremos. Ele é corajoso, hein, tropa? Vai cair logo na calça do Regedite, mano. Tá, mano. Bicho. É, mano. Vai, morrendo pra quê?